Essa é a LTS lavando branco encardido. Uma ótima máquina para quem quer eficiência e rapidez na lavagem. Está programada no nível baixo de água, branco encardido, LTS 12 kg, turbo secagem, Electrolux. Se você está indeciso em comprar uma máquina, não espere, eu aconselho a você comprar essa máquina. Minha esposa está dando uma olhada sozinha e não esqueceu, tá? Negócio de lavar roupa, ela esqueceu. Agora é só a Electrolux, claro. Para vocês terem uma ideia, a gente tinha um tanquinho e uma centrífuga, todos parados. Isso é passado. Agora é Electrolux LTS 12 kg. Ótima máquina, muito boa mesmo. Lava muita roupa mesmo. Eu aconselho. Então é isso. Até mais no próximo vídeo. Ok? Tchau, tchau.